Né? Ministro Celso de Mello tem antecipado o voto dele, normalmente ele é o último, ele fez questão de antecipar o voto dele e votando a favor da permanência de Renan Calheiros na presidência do Senado. Vocês acham, Natuza, você acha que a partir desse momento gerou um conforto maior para os demais ministros, a grande maioria seguir o voto do decano? Mas, em geral, quando o decano antecipa seu voto, que não é uma prática muito comum, claro, igual aqueles guitarristas americanos, jogou no chão, hein? Para um determinado posicionamento. Então, a antecipação do voto do decano, do ministro, já indicava que havia um certo acordo dentro do Supremo Tribunal Federal naquele sentido, ou seja, de que aquela solução, aquela espécie de terceira via, se emplacaria dentro do plenário do Supremo Tribunal Federal. O Bozo quer gravar um vídeo, quando eu vou pegar para gravar o vídeo. Nem o filme, o lançamento tem mais tempo que o vídeo, pai. Ele vai mandar no WhatsApp.